A graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e adentrar em vossos lares, chegando em nome de Jesus, programa Missões Heróis da Fé, da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé. Hoje, dia 11 de outubro, estamos aqui, irmã Ivoneide Machado, não é parente do pastor Silvio Machado, mas é Machado, nem do irmão Vilso Machado, né? Senão acho que não ah, são parentes, né? Cada acho que não. Eu vejo que a igreja tem muitos Machados. Muito machado. Muito é, os machados estão machado machado. cortando a gente direto, né? Muito bem. <laughs> chegando, então, em nome de Jesus, eu estava ouvindo as nossas programações em casa e observei hum. uma coisa. Hum. Que o celular da irmã Ivoneide, deixa eu falar. Ele fala dá professor. um barulhão, irmã Ivoneide, por isso que eu botei, botei para cá. Ninguém me escuta, né? é Não, não. É impressionante. É. Assim, ó. Então a gente tem que coitada da Ivoneide. <laughs> então tô tá chegando, com a sua permissão, irmã Ivoneide. Misericórdia, pastor. A irmã Ivoneide, ela me lembra uma brincadeira que a gente fazia quando era criança. Quando hum. ela chegou aqui, eu me lembrei de muitos. Não sei se você lembra dessa brincadeira, irmã Ataíne. Tá né? Qual? Qual pastor? A gente, claro, naquela época a gente não era crente, né? Hum. Então a gente já tinha, Miss Cabela foi a missa. Quem é que foi a missa? A Miss Cabela. Miss Cabela. <laughs> Isso, pastor. Ah... Olha ali. <laughs> a cara da <não> é <laughs> Eu estava com saudade de ver vocês dois juntos aqui no programa. Não, ela veio com o cabelo aqui, eu vou te dizer, né? O lembrou... cabelo tá bonito e é Eu tá, tava só, em casa tá? lembrando uma coisa. Eu tava em hum. casa lembrando uma coisa. Do pente que o senhor me deu de presente. Ah, é verdade, tu não tá usando, pelo jeito. <risos> <risos> tá qual crespo. é a alimentação, qual alimentação que você come e lembra da tua infância? Não, sério, e eu tenho. Marmelado. Marmelada? Eu amava marmelado. E tu, Tainá, Tainá? Ah, eu um encontrei churrasco. ele na Ramo da Videira outro dia. O quê? Aqueles mumuzinho pequenininho. Hum, também. Cheguei na Ramo da Videira, olhei um... Eu não acredito. Eu não gosto muito de mumu. Não, não é que eu não gosto, Mas eu não é sei. Eu, eu não gosto de coisa dessa, muito doce. Eu tavos, aquilo lá era dessa, tava aquela coisinha pequenininha. Era diferente. Eu de tá, é tá, é então... totalmente diferente. Ah, e o senhor? É que não querem que eu diga, né? E o senhor, o que, que gostava? Que eu... Não, até hoje eu como. É, hum. yeah, vou fazer. Não, vou... 60 anos de idade. Vou fazer. isso? que, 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 que 60, oh, é bom, Mas ele já falou no programa antes, vou, vou fazer agora 20 anos falar. aí, e até hoje eu como e gosto, gosto, que é pipoca. Não, ah, eu gosto de pipoca. pipoca. Quer ver pipoca que com páprica? Gosto. Gosto. Não, mas eu gosto um monte, não? É um pouquinho. Pastor, assim. bah, já bom. temperou pipoca com páprica defumada. Não, com, só o salzinho então, deu. Não, com não, não, não. Páprica defumada. Eu não, e não gosto nem adobo de doce. com Hã? Com adobo e páprica defumada. fica uma delícia. Adobo? Adobo? adobo. Não conheço. É um né? tempero maravilhoso. Ah, um não, tempero. eu prefiro só o salzinho. E não muito sal. E não um pouco também, Na medida. Bah, eu, bah, meu Deus, eu gosto demais. Gosto. Pipoca é bom. Pipoca é bom. Principalmente Ótimo. quando chuva, dia de chuva. Eu imagino que engorda pipoca. a pipoca, né? Eu vou é, ter que ir na mãe por... na né, pipoca. Mas eu gosto. Engorda, muito bem. Aí, missão chegando, irmã Ivoneide. Aonde tu andavas? Aonde que eu andava? Quando, pastor? Depende. Ontem eu estive no Monte Horebia. É, e aí, como é que foi lá? Bah, muito bom. Muito bom, pastor. Sandro Passos, fiquei impressionado. Ah, antiga São José. É que teve uma. É, é que é uma mudanças. congregação. É uma hum. congregação. Da. Da Área São José. Eu acho que é. é não uhum. sei se é São José é o nome ali. É, antigamente era. Antigamente era a área São José. Porque o pastor Sandro é o pastor daquela área, né? E é o pastor Sandro, muito, uhum. muito querido. É, inclusive, ele quer marcar já um outro trabalho, já me pegou oh, no culto penso. lá. Não, foi muito bom. Ontem. Nossa, eu, eu estava o dia todo orando e pedindo o que, é que eu vou pregar. E me veio assim no meu coração, a parábola do bom samaritano. Uhum. E aí eu fiquei pensando, quem é. Eu fiquei meditando em cima daquilo ali. Uhum. Sabe? Quem é o bom samaritano dessa parábola? Quem é ele? Uhum. E aí perguntei para um irmão, depois perguntei para três pastores. Uhum. Né? Aí os três pastores me, re me responderam depois, o pastor Humberto, inclusive, Sim. me respondeu. Foi muito gentil até, por sinal. E a mesma resposta do pastor Humberto, só que o pastor Humberto, deu, ele foi sucinto assim, ele foi uhum. bem objetivo. Né? E quem é o, o bom samaritano, pastor? Vamos ler o que o pastor Humberto falou. Ah. Mas antes, tu pode colocar ali o trabalho de amanhã, daí, enquanto eu procuro aqui. Por favor. Vamos divulgar o trabalho das irmãs de amanhã? Amém. Vamos lá, irmã querida tá Aqui. Foi tomar um café. Já vou botar aí no chat, tá? No chat, não, vou botar aqui na. Tá, enquanto eu procuro aqui a resposta tá do chefe. É um minuto. Vai. Dia 12 outubro é uma quarta-feira e é feriado. Dia 12 de outubro é quarta-feira. É feriado, é consagrado a um ídolo, mas nós vamos estar orando aqui ao Deus que criou os céus e a terra. Não um ídolo feito por mãos de homens. Então, nesse dia 12 de outubro, toda a união feminina vai estar em oração e jejum. Em todas as áreas ou regiões do nosso ministério, conforme os supervisores decidirem junto com os encarregados de área. Aqui em Porto Alegre, vai ser um jejum regional. Só aqui vai estar lotado de. Cor de rosinha aqui, as irmãzinhas, né? Tudo de, de cor de rosa. Ô, oh, glória a Deus! Tudo de camisa pink. Vão estar aqui glorificando o nome do Senhor. Oh, vai lotado, retornar. vai estar tá lotado isso Já aqui. Vai estar tá ou não está, irmãos? Vai estar tá lotado. Muito bem, retornando, retornando. Muito bem. Irmã. Ô pastor, vo... Oi? tem uns presentes aqui para vocês. Tia... Posso entregar Olha, diferente? ela bota aqui o celular, não adianta. Não, é que não, não adianta falar tá, Aqui, ó, vamos lá primeiro. Aqui, ó, a parábola do Bom Samaritano, segura uhum. aqui, minha irmã. A parábola do Bom Samaritano, quem é o Bom Samaritano da parábola? Né? Então, eu perguntei para o pastor mandei uma mensagem para ele e respondeu. Uhum. O que, que ele disse? Ó, olha só, porque a Bíblia tem, tem sentido dúbio e até mais. Tem que ter uma revelação. O que, que ele diz? Praticamente o crente. Ó. Na prática é o crente, tá? Profeticamente. Profeticamente. Jesus. Excelente. E eu perguntei para o pastor. Excelente, foi, e, uhum. foi mais ou menos isso que eu preguei também, né? Que significava também a, a pessoa. Porque o que, que aconteceu na parábola ali? O que, que aconteceu na parábola? A Bíblia diz o seguinte: é, Jesus estava falando ali em Lucas 10 para os seus discípulos, uhum. e de repente um intérprete da lei, um doutor da lei, não era qualquer um. Era um doutor da lei, né? Ele diz assim: Ó, ele, ele falou para tentar Jesus. Ele disse assim: Ó, mestre, o que que farei para ter a vida eterna? Uhum. Né, que que eu tenho que fazer para fazer a vida eterna? Aí Jesus disse: assim, Ó, é o que que tá escrito na lei? O que que diz a lei? Daí o intérprete da lei, né, para não ficar por baixo, ele disse assim: Ó, bom, amarás, o senhor teu Deus. De todo o teu coração, de todo o teu entendimento e tal, e ao teu próximo, como a ti mesmo. Respondeste bem, faz isso e viverás. Aí o camarada não ficou é, contente só com aquela resposta. Ele queria tentar Jesus, né? Tem gente que é só a misericórdia de Deus, né? Eles não querem a salvação, eles querem complicar. Aí ele disse assim: ó, quem é o meu próximo? <laughs> Que pergunta, né? Quem é o meu próximo? <laughs> aí Jesus começou a falar a parábola do bom samaritano. Uhum. Um certo homem estava descendo de Jerusalém e os salteadores vieram e o espancaram e o deixaram ele semi-morto. Uhum. Semi-morto. Muito bem. E ficou ali, levaram tudo que, ele, que lhe pertencia. Descendo, um, um sacerdote passou de largo. Logo passou um levita, passou de largo. E vindo um samaritano, né? Untou com óleo, com vinho, enfim, aí levou para a estalagem, deixou duas moedas, dois denários, outras traduções diz duas moedas de prata e assim por diante. Aí, a, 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 aí fica aquela pergunta: quem é esse bom samaritano? Por isso que eu, eu, eu fui saber, eu fiquei em casa, assim, às vezes eu fico meditando sobre um assunto, mas quem é? Quem é essa pessoa? O que, que Deus quis dizer? Eu, qual é a resposta disso aqui? Às vezes eu fico, mais às vezes, mais de um dia, dois dias assim, meditando, falando com Deus, lendo, relendo, até. Eu digo, ah, agora, agora fechou. Né? Eu me lembro uma vez que uma irmã mandou uma pergunta aqui. Sobre. Para mim, ela mandou né, uma pergunta. Quem era o, o Benai, o Benaya? Lembra a irmã Tainé? Tá a irmã Giane. É, e aí eu, bah, na hora assim, eu levei um choque, né? Hum, o que, uhum. que essa irmã está perguntando disso aqui? Mas foi uma bênção. Aí eu fui convidado para pregar no culto da juventude e comecei a estudar aquele assunto ali. E irmãos, eu fiquei impressionado das coisas que a Bíblia tem para a gente ali. né? Riqueza, As coisas lindas, assim, que, que são extraídas da palavra de Deus. Então, glória a Deus, né? Como é bom estudar a palavra de Deus. Mas Verdade. então foi isso. Glória é. a Deus. Ô, o pastor, o, no caso, o bom samaritano. Olha só. Ele não seria. Olha, olha o intérprete da lei ali. Não. Misericórdia. Estou <laughs> brincando, vai. Olha só. Não seria alguém cheio do Espírito Santo. Como que é que era? É, não seria alguém cheio do Espírito Santo que vai ao encontro dessa alma? Porque só alguém com o amor de Jesus verdadeiramente para socorrer alguém dessa forma. Aí que forma. tá olha só. E aí é que entra heróis da fé. Só um pouquinho, peraí, peraí, isso, né? um pouquinho. Tu tem que entender o seguinte, assim, ó. O, o que que acontece, irmãos? É, hoje a internet tem muita gente que fala da Bíblia. Então, assim, ó, você tem que entender que tem muitos pastores, por exemplo, assim, ó, eu, eu não estou dizendo que eles estão errados ou certo, só vou dizer que são de algumas linhas de algumas linhas. Então, por exemplo, tem pessoas que são de umas linhas doutrinária, salvo uma vez, salvo para sempre. Entendeu? São dessa linha aí. Então, você tem que... Então, é, essas pessoas, eles vão defender um princípio doutrinário deles, baseado naquilo que eles ensin... aprenderam em seminário. Então, tem coisas que são corretas e outras coisas, eles são muito radicais na interpretação. São muito radicais na interpretação. Então, por exemplo, assim, ó, eu, eu, eu sou da opinião que a Bíblia, ela, ela tem a revelação. Né? Ó, se tu for ver ali, ó, se tu for ver, o sacerdote, ele estava errado por não ter atendido aquele, aquele homem que estava caído? A Bíblia diz que eles não poderiam tocar. Aí que está, então, exatamente. Então, assim, ó, se tu for observar, ele errou fazendo certo, bah, meu irmão, tu tá doido. Ele errou obedecendo o que ele aprendeu, entendeu? Por quê? Porque ele estava no legalismo. Só que nós estamos olhando daqui, nós estamos olhando do tempo da graça para lá, entendeu? Exatamente. Ele estava olhando de lá para cá. Ele estava olhando daquilo que ele aprendeu. Tu, tu tá quieta hoje, tá eu me Tu tá me deixando, não, tá me deixando nervoso. Eu não posso interromper, o senhor tá nervoso. Quando a mulher fica tá quieta. Bah, é um perigo. E tá fiquei quietinho. Esse assunto, não, não, como é que é? Não merece interrupções. Porque... Não, então, olha, não, eu, só para descontrair. Então, assim, ó. Ele olhando de lá para cá, ele tava certo. Parece uma coisa louca, né? Uma coisa... Por exemplo, na lei dizia que tinha que apedrejar algumas pessoas. Né? O homossexualismo era apedrejado. Hoje tu vai falar isso aí, tu vai preso. Não né? tinha misericórdia. É. Não, mas por quê? Era para mostrar que o homem não conseguia vencer o pecado por si só. Precisava de quem? Do Salvador, da graça de Deus. E o que? Aí que tu falou uma coisa maravilhosa. Não sei se te deu conta ou não. Acredito que sim. Então assim, ó, o levita e o sacerdote, eles não podiam fazer nada. Né? Porque eles estavam debaixo de uma obediência, entre aspas, um jogo. Né? Agora, o que, que aconteceu com aquele homem? Ele trouxe alguma coisa. O que, que ele trouxe? Ele tinha alguma coisa para oferecer. Azeite. Ele trouxe azeite, que é um símbolo do Espírito Santo. Ele trouxe vinho, que também é um símbolo do Espírito Santo, de alegria. Ele tinha alguma coisa para oferecer. Então... O, o que, que Jesus tá aí, lá no final, o que, que Jesus falou, por intérprete da lei? Vai e, e faz o mesmo. E como é que tu vai fazer isso? Tenda em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. Se Jesus não tiver em ti, tu não consegue fazer nada. Tu não consegue. Uma, a, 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 o que, que é o amor ao próximo, biblicamente? Não é. Outra, outra, e aí, irmã que que tá? como é que está tudo bem? Ah, estou aí numa luta, estou precisando de. Tá, daí tu vai lá. Dá um tapinha nas costas ou ajuda de uma forma que vai ser um paliativo uhum. um paliativo para a pessoa, entendeu? Então nós temos que ajudar as pessoas segundo Deus, foi como a irmã falou. Então o bom samaritano, com certeza, profeticamente é Jesus, mas na prática somos nós que estamos em Cristo, entendeu? Exatamente, e pastor é tão tremendo A igreja, que... a, a igreja somos nós A igreja somos nós É tão tremendo que Deus Ele levanta homens e mulheres com esse bah, eu fui, Olha Como eu amo a palavra de Deus Glória Meu Deus. Deus do céu Que coisa linda é a Bíblia, né? É verdade oh, Glória a Deus Aleluia Mas A gente começa a falar as coisas de Deus assim nos dá uma alegria, né? Oh, glória certeza. a Jesus. As moedas ali, bah, bah, glória a Deus. A senhora vai ter que fazer um estudo agora. Não, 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 não. Não Não tem nem Mas capacidade. É tremendo, eu claro, não tenho capacidade. É tão tremendo porque hoje em dia isso tem se perdido. A Bíblia diz assim que o amor lá de lá muitos, muitos esfriaria nesses lá lá últimos lá. dias. Não, irmã, eu vou dizer uma coisa para os irmãos. É eu, eu vou te fa falar algo aqui. Nós temos que provocar uma comunhão com Deus. Nós temos que provocar uma comunhão com Deus. Irmã Ivoneide, se tu sair por um jejum, dificilmente, se tu for sincera, Deus não vai falar contigo. É verdade, pessoal. A irmã Ivoneide orou por essa programação. Deus te abençoe. Sério? Então, assim, irmãos, se você provocar, sinto uma coisa tão boa aqui. Deus te trouxe para essa programação, irmã. Amém. Deus te trouxe para esse lugar aqui. Esse lugar é seu. Foi Deus que te colocou aqui. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. <laughs> Aleluia. Então, assim, irmãos, nós estamos em dia que abundou o pecado, mas a graça superabundou. Então, você passa aqui do lado, aqui, é gente com pedra, é, sabe, que tu com os dentes caindo. O que, que tu vai fazer com uma pessoa dessa? o que eu que, que tenho condições, o que, que eu posso oferecer, pelo amor de Deus, o que eu vou oferecer desse ah, miserável está nessa vida aí, ó, né? Mas agora, com a graça de Deus, então nós temos que lutar por isso, meu Ivalente. Nós temos que lutar por uma uma comunhão, uma experiência com Deus a cada passo, que nem agora nessa programação nós estamos desfrutando de algo que Deus nos deu. Que eu nem esperava, porque alguém orou, porque alguém buscou a Deus, e aí Deus manifesta a sua vontade, né? Que, que passa acima da vontade do homem. Quem é o homem para querer fazer alguma coisa em cima da vontade de Deus? Não tem. Né? Então, assim, ó, se nós provocarmos, essa é a palavra, uma experiência Deus vai te dar, Deus quer fazer isso. E como é que tu pode provocar isso aí? Contribuindo na obra de Deus, na obra missionária, irmão, não precisa te mandar. Né? Por que, que tu não faz a coisa de coração? Se tu sabe que aquilo ali é certo, se tu, tem, se tu conhece o bem, por que, que tu não faz? Ah, vou esperar Deus falar comigo para mim dar o meu décimo terceiro, meu irmão. Se tu sente uma necessidade e não toca no teu coração, meu irmão, corre para fazer, né? Então, assim ó. Claro que nós dependemos de Deus em tudo. Mas eu me lembro. É, eu não sei se Deus colocou um sentimento, eu não sei, no meu coração para ajudar um determinado missionário. E Deus simplesmente abriu a torneira em cima da, da minha vida, né? A misericórdia de Deus. Então, assim, ó, mas não é só as coisas materiais, é as coisas espirituais também. Nós temos que provocar, ir para o jejum, ir para oração tirar períodos, fazer campanha, sei lá. Não, eu vou, vou ficar essa semana toda orando uma hora. Mas eu duvido que Deus não vai falar contigo. Chamar a atenção de Deus. Exatamente, Senhor. Vá ali, fala com Deus, Senhor. Tá, por que que tu vai ficar orando meia hora todo dia só para agradecer? Será que Deus não vai ver o teu coração? Tu tá fazendo uma coisa espontânea. Espontânea. Né? Uhum. <laughs> Tinta bonitinho. Não, pastor, eu estou me alimentando aqui. <laughs> não, não vou falar mais nada. Não, eu eu não, estou é me alimentando. alimentando, e só esses momentos assim, são únicos, pastor. A gente vê Deus. Aleluia, que coisa boa é as coisas de não. Deus, né? Muito bem. Nós vamos ter um trabalho que vai ter um toque missionário em palhoça, né? Sim, sim, vamos ter. Posso é. levar aí o que eu tenho que levar, pastor. Ah, é ligeiro? Bom, nem sabia. Que que é? Eu, Eu não também sei. não sei, pastor. É não um, sei, deve ser um, um encomenda, alguma coisa. Encomenda. O que que é, irmã? Ah, o irmão da onde que tu falou? Uruçanga. Uru Só pra mim? O que, que é isso aqui? Olha. Uau. Olha que mel puro! Casa do mel! Que bem Quem é essa joia? <laughs> é o casal abençoado daquele Grácio. Grácio. E, Grácio. Da Grácio, onde? De, Uruçanga. Lá Uruçanga, Santa Catarina. E só um pouquinho, irmã. Eles tu ganhou sempre... igual, não merece, mas Igualzinho. tudo bem. Eles estiveram ah, no congresso mereço, ali possível. infantil e levaram Uma coisa linda, né? Lindo, lindo. Mas como eu gosto bom. dessas coisas assim. O cuidado, o amor que eles dedicam, que nós não merecemos. Irmã Simone, muito obrigada, querida. Olha que... Como é o nome gestos, do irmão? As, o irmão, como é o nome da esposa dela? Esqueci. Diz, irmão, porra. esqueci. Muito esqueci. obrigado, irmão, esqueci. <laughs> mas, mas tu não foi esquecido mas... por esqueci. nós. Não, eu conheço, esqueci o nome. Bah, não, quem ama mel lá em casa é a minha esposa. Agora, não, eu gosto de mel também. Sim. Ainda mais puro, né? Não, os guri amaram, né? Agora, lá em casa, uma coisa que não pode é faltar. Bem. Não pode faltar. que a minha esposa realmente gosta demais. Você hum. não vou acreditar queijo ah, é. queijo com mel é maravilhoso ah, não Nélida tá louco Marcelo diaco Marcelo aqui é Marcelo bom Sim. Marcelo desculpa irmão Marcelo é que a Marcelo que a nossa mel. secretária aqui entendeu ela ficou tão indignada porque não recebeu nem um potinho de mas mel, eu né? Né? ganhei o meu meu eu já levei errado pra nada, errado Marcelo era sábado. só um Marcelo só o meu mas tudo bem. Hein? Ganhei o meu domingo, ganhei Ô, Marcelo, o meu ali e levei pra casa. Na próxima vez você traz só um, porque é muito pesado. Véio, não vai... pode trazer que a gente guarde. Sua coluna aí. Eu tô vendo aqui os likes, nós estamos com 93 Traz um só, corricadas. Marcelo. Não traz mais dois, viu? Aí vai ficar pelo câmbio, vai ficar comigo? Eu vou deixar pra mim isso aí, Não merece. Que é que é que meu, é meu, 64 meu likes apenas. Oh, Jesus, falta 34. É, é o mesmo tamanho, tudo Errado, igual, assim. irmão. Porque o seguinte, irmão, Marcelo, desculpa, ela é sozinha, não, não. Ó, eu ele está um falando perto do microfone de novo. O senhor, o, o senhor tem duas abelhas aí na, na sua e eu tenho olha, uma abelhas. Olha, eu abelha fiquei aí. meio indignado, Marcelo, porque era só para mim, viu? Meu Deus. <laughs> Imagina, então Ô, Marcelo, muito obrigado tainega... pelo carinho, pelo carinho, né? Nós não merecemos, olha, a gente fica Verdade. feliz, né? Muito feliz. Que Esse que eu... amor nos constrange. É, esse é, aqui, verdade. né, Tainé? Esse aqui, né, Tainé? Não, os guri amam o mel lá em casa. <laughs> Olha né? só, Tainé. Esse amor me constrange. Ai, amor. que horror. Quantos potes a Tainé ganhou com base na parada? Eu ganhei, ganhei só. Tainé, tu não pode ah, falar. Realmente né? eu estou em vantagem, então. Então tu tá em vantagem, mano. vai, vai ter que eu dividir sugiro, o teu não, tainé, não, não, não. Eu sugiro, Tainé. Eu sugiro tu dividir isso aí. Tu gosta de mel? Gosto Mas não gosto era tu mel. que não gostava de mel? É eu não, eu gosto muito de mel Nessa época Tô brincando, tô nessa brincando Nessa época não, que agora o inverno voltou de metido, né? Não sei o que ele anda fazendo por aí que sendo Isso, é irmã, natureza, é Deus Ai, Jesus, perdão Uau. Mas assim, essas gripes que estão vindo, esses resfriados Coisa bom, um pãozinho com margarina e o mel mistura Tudo ali. Tudo é leva gripe, a comer, né? Tudo mas é leva. bom pra gripe. Faz um chazinho aqui, ó. A irmã... Tudo lembra, né? O que A irmã Marlene. Tudo lembra. A faca, o a garfo. A Elisandra, lá de Rolante, colocou até uma receita aqui, ó. Faz um chazinho de laranja morna e adoça com mel. Agora a gente tem mel para poder Irmã, eu não sei chá. fazer isso aí. Quando nós for aí, eu, a minha esposa, a irmã faz um chazinho depois daquele churrasco. Faltam 21 likes ainda. A irmã Marli, lá da, da Santa Agostinho. Já foi na casa né? da irmã Elisandra? Ainda não. Mas é. A gente, vamos junto, Ivone. Vamos, vamos. Vamos, vamos. ver assim, ó é, se um dia, nós de repente vai junto. Sim. Se não um for convidado, não sei, né? Se um dia me convidar. <laughs> Aí ah, eu acho que o nosso carrinho agora agora Olha. Agora dá para. Que carro que vocês têm agora, Pastor? Ah, um carro, uma carroça ali. Ai, misericórdia. É uma nave. Um carrinho japonês. É uma japonês. nave. A irmã, é a irmã Nelly da virou astronauta agora porque é, é uma tipo nave. É tipo o Jorge Wolf, mas <risos> versão, <risos> <risos> versão <laughs> diminuída. É o mesmo carro. Ó, tá convidada, a irmã Elisandra disse aqui. Olha tá aí. aí, olha aí, deixa lá. Ah, mais na frente agora. Mas aí a gente vai na sexta, só volta no domingo, viu? Não, não, não. não tem, que, tem que ser lá, naquela, lá em dezembro. Agora não dá. Agora, agora tem umas viagens, não tem como. É, pra mim também. Agora complicou, porque a gente tá emendando uma série de viagens. E... Sim, daqui a pouco você tá casando. A gente nem sabe, só... né? Oh, a gente, não sabe, <laughs> a gente né? só vai receber a notícia aqui. De repente, assim. né? Ó, a gente não sabe, da manhã, né, uh, irmã? pouco nós estamos, aí... estamos aguardando, né? As é. E <laughs> eu fiquei sabendo de uma irmã que tá casando, hein? Várias, não, não vou falar. Várias... Não, não, não diz o nome. Não, tem várias. Meio razões. próxima, Gui. Fiquei sabendo, é... assim. Um, um passarinho, me contou. <laughs> tem várias pessoas casando. Pastor, e nós temos um grande trabalho também agora em novembro, né? Até depois de terminar o programa, a gente vai. Pode falar? É, vai, ao, eu o lá. Nosso congresso. Eu né? já falei a de amanhã, já falei, né? Conferência Internacional de Missões. Exato, né? de Missões, Exato nós temos que fazer fui uma chamada ontem. Né? Não É justamente que eu quero conversar Nossa, com vocês. Eu por Eu dormi ontem e começou a me vir um monte de ideias e eu já é. chamei e falei, falei vamos conversar, vamos bater um papo. Exato, o é a Tainé ali, então já listamos ali. Hoje a gente Ó, Olha, a gente eu quero dizer uma coisa, ficou muito bonito as bandeiras que vocês colocaram. Eu tinha falado há muito tempo. Ah, eu gosto de bandeira, ficou muito lindo. Parabéns, nas programações ficou. Eu não estou vendo nada aqui, né? Porque é só. Como é que tu faz isso aí? <laughs> aqui é tudo verde, né? É tudo verde, é daí. É. Eu nem sei como é que é feito aquilo. Mas é muito bonito, ficou muito é um bonito. O sistema né? Chroma aqui. Consegue ver aqui? Consegue aqui, ver. aqui sim. Vamos ver. Aqui fica bonito, pastor. Olha o senhor ver. Temos 30 ah. segundos. Olha. Bonito, né? 30 segundos. 30 segundos, irmã. sei. Tá, tu quer comer mel? Então, mesmo. Faz alguma coisa pra nós aí, é. Né? Obrigado, irmão Marcelo. E como é que é o nome ah. da irmã? A irmã Simone, Simone graças. Eles são da onde? Morro da fumaça. Pastor, vieram um uma, uma caravana um aqui pra um Morro da fumaça, não é onde é que. Santa Catarina. Eu, os tijolos da minha casa vieram de lá. Olha, então. Desse lugar aí. Pastor? É, só, nós temos uma igreja lá? Tem. Bom, gostaria muito de lá. Dar um abraço nesses irmãos Convidem aí. Convidem o pastor Paulo Roberto para ir. Né? Ah, é verdade. E a Tainê pode me dar o presente, aquele negócio que a gente põe mel, depois puxa assim para passar o mel. Né? Eu o também legal. não tenho. É é? Tu me dá de presente também, tu me dá para mim, eu te dou O que, que é isso? É, eu nem sei é o é um que, pote, que é isso aí? É um potezinho que põe, só que ele tem um negócio ali que... Olha, assim, mel, ó pra... mas eu vou dizer uma coisa. Eu, eu vejo assim, ó, coma de tudo, mas não coma tudo. Vai é. devagarzinho, né? É. Cada dia. Senão, não, tu... Uhum. Então, assim, ó, uhum. faça a sua caminhadinha. Nós falamos em outra programação, né? Sobre isso. É muito bom. Desperta o quê que tu tinha falado no cérebro? Serotonina. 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 Ah, tu viu? Né? Não cheguei a ouvir, pastor. Da alegria. Eu... Alegria. Isso é uma coisa é. orgânica, científica. Caminhar, desperta. Tu vai voltar Diferente. Uhum. Diferente alegre, contente, leve. É. Aí vai orar, alegre. Ô oh, glória a Deus. Amém. Deus abençoe a todos. Mãe Pomênia é isso? É isso. É isso então. Tem a próxima programação? É quinta. Deus abençoe. Senhor lhe bendiga. Deus bendiga. Amanhã é feriado, amanhã é Sim, aqui, hein? É. Aleluia. Deus abençoe. Vai ser transmitido.